Because you really are contributing to improve our quality of our b-boys. So, yeah. So thank you. Oh, nice. Durante a minha militância, um dos maiores propósitos foi fazer com que cada um chegasse a um nível internacional, né, ou mundial, né? Então, todas as contribuições, elas remetem a esse foco, né? Eu sou old school já, então a minha contribuição quanto competidor já é pouca, mas o meu conhecimento, todo aquele que eu adquiri durante esse tempo todo, eu procuro passar para eles, bem parecido com um dele, o que eu passo hoje. So, since he started being a b-boy, his first and prior was trying to make his child be great. Even worldwide, why not? So what you made today was the same he does for his boys since he started, and now he's an old boy and he's really happy for you to have come here. Yeah. Okay? Yeah. E também, em nome de todas as crew aqui, a gente queria desejar um parabéns para ele, uma salva de palma, né? Pela pessoa que ele é, pelo esforço que ele fez, por ter se disponibilizado, vindo até aqui, né? Não é fácil andar tanto e chegar aqui, entendeu? Para passar um conteúdo desse, sem nenhum ônus, né? Mas ele pode ter certeza que o ônus, futuramente, vai ser a evolução de cada um. Quantos grupos tem aqui? Quatro. Sim.
Aqui vai acabar? Não, aqui nessa sala, quantos grupos tem representantes? Três. Michael Wolf, Marco Fabrício, Prince B-Boy, tem mais alguma coisa? E o Daniel? Ele é aqui, ó. Beach Crew. Sim. Sempre crew. Obrigado, Kamsahamnida. Muito obrigado. De nada. A maioria aqui são de identidade cristã. E em agradecimento, a gente vai fazer uma oração para todos. Né? Deus maravilhoso, obrigado Pai por esse momento, obrigado pela vida desse rapaz, desse b-boy, desse profissional que trouxe mais conhecimento para cada um de nós, Senhor Deus amado. Cuida da vida dele, Pai Celestial, dá cobertura para ele, livra de todo mal, de todo perigo, Pai Celestial. Faz com que, Pai, da mesma forma que ele veio para cá em segurança, que ele volte em segurança em nome de Jesus, Pai Celestial, e que ele possa, Pai, doar mais ainda do conhecimento em outras situações necessitadas, Pai, em outros lugares que há precisão, Pai, de pessoas dispostas assim, Pai, a doar um pouco daquilo que tem, Pai, para aqueles que necessitam do conhecimento, ou do pão, ou de qualquer coisa, Pai, que a gente possa dar de coração, Pai. Desde já nós te agradecemos pela vida dele, Deus, e que o Senhor, Pai, possa tocar no coração dele, que ele tenha mais amor, Pai, abençoa ele, Pai Celestial, que isso aqui, Pai Celestial, que ele não ganhou, Pai, o Senhor vai dar em dobro para ele, em outro local, Pai, que nós declaramos em nome de Jesus, uma salva de palmas para o Senhor, Pai.
tchau, Macapá. Bye, bye. Tá bom? Bravo! Saco, wake me up. Yeah.